Building Automation Center foi criado com o objetivo de reunir uma série de atividades que já eram feitas, mas de forma dispersa, no departamento. Começamos com o desenvolvimento da solução, em que recebemos as plantas, recebemos os projetos, fazemos a otimização, a customização da nossa solução e, de seguida, preparamos as maquetes onde fazemos os ensaios antes de entrar em obra. Todos estes desenvolvimentos, todas estas aplicações, são sempre com o objetivo de minimizar os consumos de energia nos edifícios, mantendo sempre os mais altos parâmetros de conforto para os utilizadores. Com a implementação das nossas soluções, o que pretendemos é criar ambientes perfeitos, quer em conforto, quer em segurança, para os utilizadores dos edifícios. O que nós fazemos aqui é o desenho e a implementação e a configuração das soluções de proteção e de segurança. Soluções essas que são, digamos, para proteger as pessoas, os bens e também os processos de negócio. Para isso, tratamos de colocar aqui tudo o que são os subsistemas de detecção de incêndios, de detecção de gases, do alarme contra roubo e intrusão, controle de acessos, videovigilância nas nossas plataformas de gestão, de monitorização e de suporte à decisão. Estas soluções podem ser encontradas em qualquer tipo de edifício porque têm aplicação para qualquer tipo de risco de segurança. Mas eu destacaria pelo nível de customização que se aplica aos centros comerciais, os aeroportos, as infraestruturas críticas e os hospitais. O IT Center é composto de software e hardware. Desenvolvemos aqui aplicações específicas para clientes e também soluções de raiz criadas pela BT Portugal. BID é Building Interactive Digital System, uma plataforma desenvolvida pela BT Portugal desde há 2 anos, em que permite o utilizador do edifício interagir com o edifício. No fundo, o colaborador ou o utilizador do edifício consegue obter informação no local onde está, informação de ambiente, temperatura, umidade, CO2, também saber onde é que estão as salas de reuniões e qual é a reunião que está a existir. Conseguimos navegar no modelo 3D, verificando em detalhe os locais e quais são as áreas que estão naquele edifício, e as outras informações que adicionámos têm a ver com o colaborador chega às IMANs, tem a aplicação instalada no seu telemóvel e sabe exatamente onde é que deixou o carro.